Tullia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 31 de maio, 2012, quinta-feira. O verbete é de número 2312. Tem 6 páginas, 57 logias e 27 máximos. Eu chamo a atenção que a divisão do Detalhinho tem 18 máximos. O tema é militância política. A especialidade é antipoliticologia. Quem redigiu o verbete com muito critério e experiência é a nossa veterana nave capitânia, é a professora Tânia Guimarães, que está aí hoje assessorada por uma, vamos dizer, prócer. Está certo? Agora, definição. A militância política é o ato, o efeito de manifestação, de exercício, atividade ou combate efetivo da consciência, homem ou mulher, isolada ou em grupo, em defesa de causa ou partido político. A mudança criteriosa para a higiene pensênica antibelicista, a maturidade holopensênica das questões, reflexões e atos cosmoéticos, a falência dos ideais pacifistas, dos massacres políticos militantes, que é os politicídios, a honra militante com apelo às armas, as discussões militantes radicais sobre carnaval, desportos e religião, as ditaduras políticas impondo a ordem e orientação para o crescimento democrático, as ditaduras patrimoniais confundindo a propriedade pública com a pessoal, as ditaduras civilistas e militares nas quais o caudilismo torna-se adaptado à sociedade de massa, a eliminação física e moral das elites políticas e intelectuais contrárias. Eu li apenas uma parte da fatologia, que tem muito mais de 20 linhas. Agora ainda tem atuação dos paraurbanistas assistidos e assistentes, as comunidades extrafísicas do ativismo sadio dentro das paraciências politicológicas, a parapolítica cosmoética intermissiva, a geopolítica desassediadora, a Reurbex. Agora, na argumentologia, nós temos aí o tópico das consequências. Sob a atuação político-partidária emocional, ela gera pelo menos 2 consequências relacionadas aqui, relativas à interprisiologia: a ampliação e a intensificação. Agora, na terapeuticologia, tem 7 posturas técnicas capazes de transcender o simples interesse pessoal grupal para produzir a insurgência recompositora. Na remissologia dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Agente comunitário multidimensional, benemérito urbano, consciência política, geopolítica desassediadora e revolução conscienciológica. Frase enfática. Na militância política, concretizam-se ativismos anticosmoéticos, fundamento da desassistência à comunidade. A situação pode ser mudada pela ação exemplar de agentes políticos diplomatas. Você manifesta militância política por qual razão? Eu chamo a atenção que a bibliografia tem 14 fontes bibliográficas. Agora, aqui a mega análise com João Paulo. São 20 itens: ditadura, partido, conflito, combate, sindicato, poder, guerrilha, ativismo, nacionalismo, articulação, contestação, revolução, anistia, democracia, ideologia, antipoliticologia, parapoliticologia, belicosologia, interprisiologia e parasociologia. Agora aqui, o verbete hoje é multiachegologia do dicionário. O argumento é holorredaciológico. Isso aqui é para os processos de redação. Eu chamo a atenção para a taxologia da conclusão, que tem exatamente 40 fatores de mega revisões ou achegas empregadas no texto do dicionário de argumento da enciclopédia. Agora aqui, questionamento. Na tertúlia de ontem, o senhor comentou sobre técnica de dispersidade em 3 anos
e a possibilidade do grupo de alcançá-la. Poderia falar mais a esse respeito? Olha, isso aí já foi tocado, que os amparadores deram uma dica numa das reuniões lá no discernimento. Agora, a pessoa tem que, em primeiro lugar, procurar fazer a RESEX, e inclusive ou em seguida a RECIM, a reciclagem intraconsciencial. Com isso, ela amplia o processo de autodefesa, domina as energias, melhora o processo de parapsiquismo, ela chega na dispersidade. Na autopesquisa, tem dificuldade em saber de que modo aproveitar o rápido momento de interação com a consciência evoluída, se incorpora no EPICOM durante o SCP-2, e fazer alguma pergunta mais assertiva. Iniciarei o consensograma, porém gostaria de alguma dica sobre o assunto. Olha, a melhor coisa que você faz é se preparar para o momento que você tem que fazer alguma pergunta ou escutar alguma coisa mais séria. Então, o problema aí é de muita tranquilidade íntima para ampliar a capacidade de elaboração pensênica. Em tertúlia recente, questionaram a respeito da irritabilidade. O senhor explicou que pode estar relacionada à questão da conflitividade, mas nas autoanálises percebo que nem sempre há essa relação. Qual seria outra justificativa para ampliar minhas pesquisas? Não, a primeira coisa é a seguinte: se você ainda fica irritada, isso aí é lógico que tem relação com o seu processo de conflito com alguma coisa. Você se irritou porque você está dando conta de alguma coisa. Então, você não está analisando a coisa com muita autocrítica. É preciso aumentar a sinceridade, a transparência, seja nua e crua para analisar isso. Se tiver mais, tem sua relação, sim. Agora, para a professora e nossa verbetógrafa, como surgiu o seu interesse justamente para esse tema do verbete de hoje? Qual a sua história pessoal teática na militância política? Se houve envolvimento, teve também o posterior arrependimento? É meu interesse. Isso é o médico que está perguntando. Quer saber meu interesse? Meu médico? É o médico, aquele médico lá de Curitiba. Pois é. Eu, aos 16, 17 anos, saí do Espiritismo e entrei na universidade, né? Na universidade, eu entrei em 67. Eram os anos da ditadura, né? 4 anos de ditadura militar aqui no Brasil. E aí, naquele ano, teve a dessoma daquele menino que era do calabouço. Então, ali começou meu interesse, eu participei do enterro, depois da passeata dos 100 mil. Aí eu fui chamada para fazer parte de um organismo clandestino da época. Fiz parte até 1970, quando saí, terminei a faculdade, me casei, mas essa temática sempre me chamou a atenção. Depois eu entrei na universidade, e aí eu tenho outra forma de fazer militância política. Eu coloco aqui na fatologia esse aspecto. Então, eu sou uma participante disso. Ele também perguntou como é que eu saí. Eu saí... Ué, o tema é militância política, então aqui o que eu coloco aqui, isso tem vivência real. É, com o que aconteceu nessa minha vida, nessa vida que começou em 1947. E eu escrevi porque eu estou aqui. Eu achei que seria uma coisa interessante. Eu demorei bastante para colocar essa temática. Foi difícil, eu demorei também para escrever esse verbete. Demorou bastante, mas vamos lá, Tânia, vamos mostrar isso. E também os colegas que fizeram parte, muitos morreram. Quem foi meu namorado na época da faculdade, ele morre também ainda na luta, né? Eu já tinha saído do partido clandestino, mas ele continuou. Esse e outros colegas, tanto da faculdade que eu fiz, quanto de outras faculdades. E eles talvez estejam por perto, querendo entender, saber dessa mudança que a gente pode fazer na vida. Acho que eu respondi, né? Tânia, seu lado esquerdo aqui. Em relação ao assunto, ele está na tematicologia como neutro. No entanto, a especialidade é antipoliticologia e na frase enfática, a tônica da frase enfática é mais
Nosográfica. Nosográfica, isso. Por que, que a tematologia é neutra? Quando eu mandei esse verbete, eu coloquei, eu tinha sugerido a temática neutra. Mas aí depois, quando eu peguei mesmo para escrever, eu digo, não, isso é nosográfico, eu vou mostrar todo o problema, toda a nosografia, todo o equívoco de quem faz isso. Mas, bem, e aqui eu coloco também coisas que você pode fazer para superar a militância política nosográfica. E ele voltou como neutro. Eu achei interessante, porque aqui tem várias coisas, inclusive na terapeuticologia, a gente coloca algumas possibilidades efetivas para você sair. E a frase enfática, ela termina com a ideia, né? Isso pode ser mudado, quer dizer, a militância pode ser mudada pelos agentes políticos, ainda políticos, mas diplomatas. Você não acha? Certo, entendo. Diante disso, minha outra pergunta é, na sua opinião, qual a diferença entre militância política e a defesa de uma ideia ou de uma necessidade? Aí, quer dizer, para ficar primeiro, a ideia semântica, né, da semântica. Militância está baseado no militar, na força do militar, das armas, da guerra. E você defender uma ideia, você faz a defesa, também é uma palavra com um peso bélico. Mas você vai defender a ideia, você não vai buscar a arma do militar. Tem a semântica e tem também a força do que acontece. Se você é um militante, quer dizer, você é um militar, você milita pelas armas, ou você milita pela ideia? O que, que você acha? Tem lógica? Eu vou dar dois exemplos bem práticos assim, para ver se consigo entender a diferença. Uhum. Se eu saio em defesa da educação, dizendo que a educação é a melhor saída, ou se eu saio em defesa de que tem que ter viaduto aqui em Foz do Iguaçu na BR. Aí você... Qual é a diferença dessa defesa, dessa ideia, para uma militância política? O militante político vai provavelmente usar modos, termos, ações anticosmoéticas. Quer dizer, você quer fazer isso tudo, aí você faz uma parede, faz um movimento paredista, você fecha a avenida, por exemplo, você vai lá no ponto. A ideia é essa, né? Uma é pacífica, a outra é bélica. Ficou mais claro agora. Combatente. Ficou mais claro. Obrigado. Bem. Então, já que tem um silêncio, eu quero chamar a atenção para vocês da enumerologia, um item aqui. Isso foi uma colega, a Ana Rocha, ela falou assim, Tânia, eu vou estar viajando, que eu vou ter que sair, eu não vou poder ficar para assistir. Mas você podia explicar o item, o mediar evolutivo, que é... Vocês estão vendo aqui, a gente fez a enumerologia, nós fizemos a enumerologia com o que a gente chama de intitulação, quer dizer, a gente coloca um conceito, sempre com um verbo e um qualificador, e na frente uma ciência que iria explicitar a ideia. Então, aqui, o mediar evolutivo chama para a paradiplomaciologia, quer dizer, chama também a diplomacia pessoal do agente que vai estar fazendo esse mediar, mas também a equipe extrafísica de amparadores da ideia. Eu achei isso interessante, eu digo, pode deixar, eu vou colocar essa questão quando ficar o silêncio. Então, ficou o silêncio, o primeiro silêncio, então eu estou colocando e respondendo a Ana Rocha. Pois é, disputa também tem uma raiz bélica, mas aí você está fazendo
o que a gente colocou na disciplina, na ciência que está intitulada, né? Neoconviviologia. Quer dizer, você quer o convívio, mas um convívio novo. Porque se você pensar, as disputas, de um modo geral, são fratricidas, são complicadas. Aqui, neoconvívio, quer dizer, você quer o neoconvívio. Quer dizer, você pode participar, você ter divergências, mas isso vai ser fraterno. Tânia, sim. Aqui na página 40 da Fatologia, sexta linha de baixo para cima, coloca o item o entendimento conciliador reciclante. Poderia sexta linha? Sim. De baixo para cima. Ah, sim. Então, tá relacionado com isso que a gente acabou de falar. Quer dizer, você está querendo conciliar. Você quer entender, você quer um entendimento conjunto. Mas, se você não era do entendimento conciliador, se você era da disputa guerreira, da disputa bélica, da disputa agressiva, mas você recicla. Esse novo entendimento, essa nova conciliação, ela vai ser, ela é reciclante no ato, na pessoa e na situação que pode criar, né? Porque a ideia é que também os colegas evolutivos que participaram dessa época que você era beligerante, eles também estariam aprendendo com essa neo, com esse modo novo de você atuar. Reciclante. Tânia Guimarães, aqui, letra B, Ivan. Meus parabéns. Obrigada. Pelo verbete. Tá? Tânia, eu queria que você aprofundasse aqui na identificação e superação, aqui na página 42 da Entologia, Interprisão. 42? É, Interprisão. Como foi o seu movimento? Como foi? Eu tenho algumas... Pois é, como foi? Você tem que voltar lá aos 17, aos 18. Como foi, quer dizer, no caso, como eu saí? Eu já contei isso, mas é... Conta como, de novo, né? Como ficou claro para você a identificação e a superação? Em qual fase da sua vida? Foi quando eu saí do partido clandestino, né? Eu acho que teve uma situação bem específica e estávamos numa ação pública, né? E na ocasião me veio aquela: não, isso aqui não vai adiantar, isso aqui é bobagem, isso aqui é suicídio, isso aqui a gente vai ficar preso um com o outro para sempre. Eu tô fora. Estou saindo, vou voltar para a faculdade, vou terminar minha faculdade, vou casar. Foi um... Pois é, um lapso, isso. Um lapso de lucidez. E numa situação de tarefa revolucionária. Era um assalto. Nós iríamos participar de um assalto. Mas aí não tinha uma arma... Não tinha outra arma que teria, que não sei o quê, não tinha outro carro para fazer o transbordo. Tinha uma situação bem complicada. Mas aí nós vamos assim mesmo, os colegas, né, comandante. Falei, não, eu não vou, eu estou indo embora. Não, eu não vou. Companheira, você sabe que é o centralismo democrático? Eu digo, eu sei, mas isso é suicídio. Eu não vou me suicidar. Eu estou indo embora. Eu estou saindo. Eu não vou participar. E voltei, saí, voltei e vim aprendendo. Quer dizer, isso tem décadas. Mas vim aprendendo. Cheguei aqui, cheguei na Conscienciologia já com 51 anos.
E aí não tem mais militância, né? Tem vivência, tentando lucidez. É isso aí. Tá, muito obrigado, uma satisfação. Obrigada, uma satisfação benévola em ter você aqui junto conosco. Tânia, aqui no B. Eu gostaria que você falasse, na página 40, na tecnologia, você cita a técnica da Invexis. E eu queria que você contextualizasse para a gente qual a relação disso com a militância. Ah, eu estou me preparando para isso. É na próxima, eu coloquei. Eu fiquei pensando nisso. Eu digo, pois é, Tânia, você é uma reciclante. Mas, para não esquecer, isso está gravado. Isso está gravado agora nas células do meu paracérebro. Eu vou lembrar, isso está gravado, eu vou lembrar disso na ocasião. Engraçado, quando eu tinha 15, 16, eu saí da religião espírita, por causa de uma situação bem específica. Então, eu poderia ter sido, mas não. Entrei na universidade, aí a gente faz essas loucuras, mas é para ficar gravado no paracérebro. Você poderia, assim, falar para a gente que pontos da técnica da Invexis que você hoje vem colocando como pilar aí para gravar? Essa precocidade. Eu quero a precocidade de entender isso, sabe, de perceber o parapsiquismo, mas a precocidade, eu quero isso. Aos 4 anos. Obrigada, Tânia. Tânia, aqui na página 42, sindromologia. Você pode falar sobre a primeira, por favor? 42, sindromologia. O primeiro item, lá em cima. Algodô? Sim. Isso é uma peça de Beck, né? São dois atores. E geralmente são dois atores assim brilhantes que fazem isso, eles ficam esperando Godot que vai chegar. Aqui a ideia do Beckett é que isso fosse Deus. E você fica esperando, a peça termina, Godot não chega, e acaba a peça com essa coisa de você eternamente. No caso, o meu Godot era acabar com a ditadura militar brasileira. A minha infantilidade na época era essa. Então, eu coloquei como primeira sindromologia. Você acha que tem lógica? Tem, total. Parabéns, Tânia, pelo verbete. Tânia, por favor, aqui. Na primeira folha mesmo, na página 39, lá embaixo, em fatologia, eu queria que você comentasse um pouco a segunda fatologia e depois vou te pedir uma outra questão também. A falência? Isso, a falência. Dos ideais pacíficos nos massacres políticos militantes. Uhum. Eu pensei aqui... aqui a gente pode colocar aquilo que eu ainda falei há pouco, né? O estudante... do calabouço, que foi morto em 67, e aí outros estudantes que foram mortos, politicídios, que eram plenamente aceitos, né, pela sociedade e pela, no caso, o governo brasileiro daquela época, 67. Então, não tem ideal pacífico, né, embora a ditadura nos seus textos, nos seus aí atos institucionais colocassem sempre que estavam vendo melhor para o país, mas, na realidade, você tinha a militância política assassina, né, que matava, que acabava com a paz. Você acha que tem lógica? Sim, na realidade, isso está vinculado ao que você colocou de baixo para cima, na mesma fatologia. Você trouxe também a eliminação física e moral das elites político-intelectuais contrárias. Uhum. Quer dizer, o que era um ideal pacifista
visto sobre um outro ponto de vista, era também um ideal político intelectual contrário. Uhum. Né? Você quer que coloque mais alguma coisa? Não, não, era só para ver se era mais ou menos sinônimo. E depois eu gostaria que você aprofundasse também na página 43, lá em terapeuticologia, o item número 2. A cosmoética. Terapeuticologia, item 2. Cosmoética. Isso. Uhum. Isso. Autorrendição. Então, se esses atos bélicos, se esses atos militantes, políticos, eles são anticosmoéticos, você fazer a sua autorrendição. Porque você é que pode fazer com você. Você é que pode atuar para modificar a ideia da anticosmoética, da militância política, incondicional, quer dizer, o tempo todo. Agora eu vou radicalizar, não na luta política, na militância política, mas na autorrendição à cosmoética. Então, ser um agente cosmoético o tempo todo. Essa autorrendição cosmoética incondicional seria uma espécie de largar as armas pensênicas? Largar as armas? De maneira, em termos de pensene. Você está se referindo a uma reciclagem mais de descondicional, pensene belicista, nesse sentido? Uhum. Concordo com você. É pensene. Verbete, livro. Uhum. Mas peguei. Obrigada, gente. Tânia, é Gisele aqui atrás. Tânia, você já carregou, segurou armas? Não, eu iria carregar. Eu iria, não. Quanto tempo você ficou mesmo na militância? Na clandestinidade? É. 5 meses só. Tá. Você carrega a caneta. Tânia, não é a arma, né? Na época. Voltaire já falava, né? A pena é superior ao fuzil. Uhum. Na época, Tânia, você já tem o trafor da intelectualidade. Na época, você pensou em escrever? Pensou em algum assunto, não, algum conteúdo? Chegou a escrever? Na época que você está falando, na época da faculdade? É, ou então durante esse tempo da militância? Não, na academia, não. Não, isso era totalmente soterrado na minha mente, esse tempo. Eu tinha um certo orgulho de ter participado dessa... Você conhece a síndrome, né? A síndrome da guerrilheira. Então, tinha um pouco de orgulho, mas nunca pensei em escrever. Até escrever esse artigo, ó, aqui na bibliografia, tem um artigo que eu apresentei com a Rose. É o número. Eu nunca abro certo. Isso, é o item 12. Isso, autossuperação da interprisão partidária. Eu li. Nós apresentamos no Congresso Internacional de Grupo Carmalogia, e aí a gente discutiu um pouco essa nossa experiência boba, né? Essa bélica. Tânia, quando foi a primeira vez que tu sentiu que tu tinha um amparador? Um amparador? Sim. Quando eu senti mesmo? Uhum. Nessa situação lá da experiência de quase assalto, eu acho que eu tive um amparador, mas eu não senti. Amparador? 30 anos. Porque aos 30 anos é quando eu deixo de beber todo dia, né? Porque o professor universitário bebe todo dia, cerveja, né? Deixa de fumar, eu fumava 3 maços por dia. E
eu também comecei a, quer dizer, você vai saindo dessas coisas, e eu comecei a ter sonhos com o grupo, com aqui. Comecei, eu tinha aquele sonho, isso está registrado, eu sonhei que eu estava num auditório, que tinha uns pilares, e depois, quando eu entrei no CAE, que eu lembrei desse sonho, eu chamava de sonho, né? E aí eu conversava com um monte de gente, às vezes eu ia lá na frente, dava aula, conversava e conhecia todo mundo. Eu digo, quem são essas pessoas? Onde estão essas pessoas? Quer dizer, com 30, 31, eu comecei a ter sonhos lúcidos que me traziam para aqui, né? Para a gente, para esse grupo, mas eu só fiz o primeiro curso com 50 anos. 20 anos ainda... mas tentando melhorar, né? Tentando melhorar. Mas aí eu exerci a militância, a agressividade na academia, que é outra história, né? Também. Mas cheguei, estou aqui. Obrigada. Tânia, em relação à sua análise dos cognopolitas, como que você percebe a relação entre a militância política e a ideologia do individualismo perante a necessidade do desenvolvimento da consciência política dos cognopolitas? Difícil, hein? Difícil. Porque você, individualismo, né? No caso, você está falando uma filosofia onde a pessoa só pensa em si, é isso, o egoísmo. O que, que você está chamando... O que você está pensando como individualismo? É o egoísmo? Porque é assim, o ego? É você só pensar em si? É dar força maior ao ego? Porque, assim, existe na nossa sociedade o individualismo, que é uma ideologia. Na nossa sociedade? Na nossa sociedade, geral? Em geral. Em geral. E nós participamos dessa sociedade. Logo, trazemos na gente esse individualismo. E existe um outro extremo a esse individualismo, que seria a militância política. Entretanto, temos a necessidade de desenvolver a consciência política. Por exemplo, Conselho dos 500. Como que você analisa o desenvolvimento da consciência política dos cognopolitas na prática? Então, eu vou pegar o exemplo do Conselho dos 500. Eu fiz parte da primeiro grupo, né, de 9 pessoas que foram do Conselho dos 500. E eu saí depois da primeira... quando houve a primeira virada, né, tinha que sair 4. Eu saí por causa do que tinha acontecido naquela primeira situação, quando, numa sala plena, cheia de pessoas... da CCCI, aquele auditório do discernimento lotado de pessoas, 9 pessoas foram indicadas para fazer essa primeiro grupo de liderança do Conselho dos 500. Eu saí dessa primeira direção, dessa primeira organização, e não voltei mais. Então, eu tenho uma experiência do Conselho dos 500 que, para mim, não foi... interessante. Então, eu me afastei mesmo. Ainda cheguei aí mais uma ou duas reuniões, e nós vamos ter brevemente outra reunião, que eu não estava pensando, porque eu vou estar no Rio de Janeiro, né, eu viajo proximamente, mas eu tenho essa experiência da política cognopolita, que para mim não foi interessante. Ainda. Pergunta para ela qual a política que ela já arranjou que foi interessante. Ou qual é? Como que a gente pode desenvolver essa consciência política sem cair nem na militância política e nem ficarmos à margem ou à parte nesse individualismo? Ficar à parte. Se você participou, foi o meu caso, eu me levantei,
Houve uma chamada para quem se interessava, eu olhei, não vi ninguém, me levantei. Quer dizer, eu tinha vontade de participar. Mas a participação não foi... Não houve participação. Não houve. A gente não conseguiu. Então, nesse caso, eu fiz uma... Até com certa lucidez. Eu não faço parte dessa. Mas eu sou da política da verbetografia. Eu sou professora. Eu sou também autora de verbete. Eu estou fazendo essa política que está interessante. Eu dei dois exemplos, né, da verbetografia. Eu sou voluntária, eu sou do voluntariado, então é a política do voluntariado, dos laboratórios, assim, um tempão, e do holociclo, quer dizer, desde que eu moro aqui, em 2004. Eu vou fazendo essa autopolítica que vai parecendo interessante. Eu vou tendo resultados. Eu estou experienciando. Marcelo, eu estou tentando. O senhor comentou em tertúlia anterior sobre a extrapolação da semiconsciência que ocorreu com o senhor recentemente. Um conhecido meu do Espiritismo diz viver extrapolação similar a ponto de me confessar que apelava para remédio para conseguir dormir. Falei para ele que possivelmente estava ocorrendo alguma crise de crescimento, mas não me aprofundei mais no assunto, pelo fato de não me sentir gabaritado o suficiente para auxiliar com mais acuidade. Convidei o mesmo para assistir alguma palestra da Conscienciologia aqui em Fortaleza, que o professor indica para o caso do nosso prezado amigo. Não, a primeira coisa é o seguinte, às vezes é um amparador que está ajudando a ele para fazer a reciclagem e a mudança de caminho. Mas a primeira coisa que tem aí, se houve extrapolação positiva, ele não vai continuar no Espiritismo. Segundo, ele não vai precisar de usar remédio para dormir. Então, isso tudo você tem que falar com ele para ver em que nível que ele está nessa crise de crescimento. Tenho uma amiga que vive sempre serena e de bom humor. Nunca a vi perturbada e com conflito íntimo. É assistencial, mas do ponto de vista das energias, nada percebe. Ela não refere ter percepção para isso. É possível a pessoa ser assistencial, serena e ser casca grossa? Poderia comentar? Sim, isso existe. Agora, ó, ela, a hora que pegar o estado vibracional, ela vai furar a boca do balão. Ela vai caminhar mais rápido, ela vai dinamizar o processo. Estamos atualmente vendo uma greve dos professores das universidades federais por melhores condições de trabalho e salários. A greve sempre prejudica alguém, no caso, os alunos. A verbetógrafa vê alguma forma de levar o governo a negociar que seja menos prejudicial? Você acha que greve como essa são cosmoéticas? Eu fui participante, né, uma das fundadoras da Associação de Docentes, e são essas ADs que levam as greves gerais das universidades. Então, é um equívoco que eu também estive militando, na época que estava na universidade, para fazer essa parada que prejudica aluno, prejudica professor, porque depois... A gente fica dezembro, janeiro, fevereiro dando aula. Eu, pelo menos, ficava dando aula. A maioria não dava, né? Mas prejudica todos, não adianta nada. Mas tem uma coisa também que a gente não pode esquecer. Os professores universitários no Brasil estão há quase décadas, sem receber nenhum aumento, né? Então, tem um equilíbrio, tem um equilíbrio aí. Tem uma coisa complicada que eu... Mas fazer a greve, bobagem. Sempre foi. Sempre será. Professora Tânia, amplie em Fatologia, página 40, sétima linha, de baixo para cima,
as dimensões conscienciológicas da cidadania pós-militante e o quietismo político útil. Sétima linha, um, dois, três. Sétima linha, página 40, de baixo para cima. Não, não é essa. Ué, onde é que está isso? A página 40. É fatologia. As dimensões conscienciológicas. Bem, foi o que aconteceu, quer dizer, a cidadania. Depois que você é um militante, você procura a cidadania sadia, né? Não nosográfica. E esse jeito de estar aqui na CCCI, de ter conhecido o IPC e depois o CAEC, quer dizer, aqui as dimensões são, além de você ter novos companheiros físicos e extrafísicos, você também tem um novo jeito de você atuar. Então, a cidadania, você é sadio, você é homeostático, você é pós-militante, depois que você fez a militância, mas você tem novo jeito. É um são neoconceitos, são neopráticas. Você está diferente. Tem outra? Não, é só isso aí. Agora tem outra aqui. Para a verbetógrafa, poderia aprofundar em efeitologia, página 40, terceira linha. O efeito do peso, autoridade, influência da igreja revelada cristã contra a filosofia, a ciência, a racionalidade científica. Isso, essa é tranquila, né? O peso, autoridade, a igreja católica, a ICAR, e aí eu coloco um monte na fatologia, eu listo aqui um monte de situações. Onde é que está o ICAR? Isso. A Igreja Católica, né? Quer dizer, a Inquisição, as Cruzadas, os Templários, as Guerras Santas. Essa foi a herança deixada por essa instituição bélica, né? Militante, há muitos séculos. Poderia ampliar em crescendologia, página 41, segunda linha. O crescendo evolutivo cronêmico, sociopatológica, estado mundial. Pode-se falar que quanto mais militância, mais a sociedade é patológica, tendendo à evolução? Tem o quê? Pode-se falar que quanto mais militância, mais a sociedade é patológica, tendendo à evolução? Tendendo à evolução. Tendendo. Não, aqui a gente está, nós vamos crescendo evolutivamente, no tempo, saindo da sociopatológica para o estado mundial. Interessante essa divergência, né? Ah, porque, então, a gente parte de uma coisa patológica para uma coisa sadia, estado mundial. Como nos outros, né? Tradição, renovação. Erro, correção. Retificar, ratificar, fazer novamente. Agora, eu acho que tem dois aqui, vamos dizer, duas personalidades políticas muito sérias, que estão juntas hoje, isso é raro acontecer. É o capitão Oswaldo com o presidente George Washington. Olha lá. Os dois estão juntos. Então, eu acho que eles têm que falar alguma coisa. Num processo político desse, esses dois não podem ficar calados. Professor, isso aqui é a junção da Operação Condor. Ah, é? Passou dos 50 anos, é Operação Condor. Condor aqui, Condor ali. Você Condor. Quer saber o que foi a Operação Condor também, João? Ele está falando que é Condor, né? Jorge Washington. Agora, e o capitão? E o capitão Oswaldo, não vai falar nada?
Você já conversou muito com o Oswaldo sobre a presidente da Argentina? Sim. O que, que você acha? Você acha que ela acerta mais ou erra mais? Cuidado com o que você vai falar, que o capitão está ouvindo. Pois é, professor. Ele está te ouvindo. Você sabe, eu coloco a minha ignorância da situação política da Argentina e também da presidente da Argentina. Isso aí chama-se saltar de banda lá. Não. Lá no Rio de Janeiro. Isso. No Rio de Janeiro, o nome é saltar de banda. Isso é diplomacia. Isso é diplomacia. Saltar de banda. Eu desconheço. Estou colocando meu desconhecimento. Em termos de futebol, é jogar a bola fora, né? Mas... Não, mas eu estava escutando agora o que você estava falando com Marcelo lá, justamente a respeito de militância política e consciência política. Realmente, pelo menos pelo que a minha experiência tem me demonstrado, é muito difícil, mas muito difícil mesmo, você adquirir uma consciência política sem ter algum tipo de militância política. Ou seja, uma das coisas fundamentais dentro da consciência política é o confronto de ideias. E para fazer confronto de ideias, você tem que participar. E para participar tem que militar. O que acontece é que existe um preconceito muito grande a respeito do termo militância. Talvez pelo fato, eu vejo isso fundamentalmente no meu caso, no meu país. Praticamente um termo um tanto pejorativo falar de militância. É falar de extremismo, falar de subversão, certo? Que houve, logicamente que houve. Mas não toda militância tem essa característica. O que acontece é que para você poder avaliar as ideias, para avaliar as suas próprias ideias, você tem que confrontar. E quando tem que confrontar, tem que militar politicamente. Não significa estar dentro de um partido político determinado. Significa você sustentar uma ideia política, certo? Ou seja, eu sou socialista por natureza. E eu vou confrontar essas ideias com qualquer um que eu tenha na frente. Por mais que eu não estive nunca dentro de um partido político, mas militei politicamente. Então, é muito difícil você falar de consciência política ficando no ar, em uma nuvem, como se você tudo... Você está por fora, ou mais ainda. Tem muitas pessoas que acham que estão por cima disso, quando na realidade é a essência da nossa vida. Se nós não participamos politicamente, jamais vamos poder construir uma comunidade organizada. Você está certo. Agora, existe um princípio ainda mais sério, que a rigor, toda manifestação humana é uma manifestação política. Agora, o problema todo é que tem os amadores e tem os profissionais. A hora que os profissionais exageram na militância é que o negócio está para trás. Não, isso é uma verdade. Justamente, vou te dizer, eu ainda, nesta vida e na minha adolescência, ainda eu acreditava na morte justa. Eu sou ciente disso. Ou seja, eu não tinha problema nenhum de pegar uma arma e ir contra o governo de turno naquela época. Certo? O que acontece é que tem muito a respeito de maturidade que você vai adquirindo, mas dentro da própria militância política. E o Adelor não vai falar nada? Está com o microfone na mão. Acho que é. Eu? Estou com o microfone já há uns 5 minutos, 20 minutos aqui. Eu quero fazer uma pergunta para você, Tânia. Para mim? Nós estamos observando que o governo Lula foi uma utopia, esperava muito dele, e não foi nada disso. E agora, toda a vida, ele tenta fechar trancar a imprensa. E tem dois, ele e um outro personagem, culpando a imprensa pelos desditos deles. E criaram um slogan ali, eu tenho o direito de ficar quieto.
cria, as leis estão aí, mas criou essa utopia que o cidadão comete todo tipo de desatino, aparentemente, e fica quieto no direito dele, personalismo. E o que a gente vê também, pessoas que ocupou determinados cargos, ele teria que ter o mínimo de discernimento e dizer, eu sou impedido para participar de determinada situação. E, na prática, isso não acontece. A pergunta é, o que é que mudou da época da sua juventude até hoje, nesse sentido? O Lula está culpando a imprensa que ele quer monopolizar tudo, nomeou o mundo de ministro e agora ele pensa que tem o direito de chegar lá e determinar. Sim, e mas ele não lê nada, a gente tem que lembrar disso. Você tem que perdoar o Lula. Ele falou que não pode ler, que dá azia nele, coitado. Isso também até chama narfa. A gente tem que perdoar o homem. O que você acha? Houve mudança ou não? Ou continua? Qual a questão? Você está dizendo a diferença entre a época que eu fui militante política, era ditadura militar. 67 a 70. 70 é quando eu saio desse caso que eu contei aí da experiência de quase assalto. E é essa a diferença? Agora é uma ditadura do PT. Ditadura militar? Agora é uma ditadura do PT. Professor, no caso. Agora eu acho que o PT ajuda muito a classe nossa lá de baixo. É positivo nisso. Mas o problema é que eles usam determinados processos de ditador. Esse caso, por exemplo, do Lula querer envolver o Gilmar Mendes do jeito que foi, isso é uma vergonha para nós na política do Brasil. Ele nomeou Gilmar, né? Pois é. Lula é o que mais nomeou. Foi, de propósito, para poder o PT mandar em todo mundo. Isso aí. Pois é, um negócio complicado. Eu votei em Lula 3 vezes. É, não, você tem direito de... A primeira vez... Você era jovem. A primeira vez... Não, professor, eu tinha 42 anos já completos quando eu votei pela primeira vez para presidente. E eu votei em Lula no operário. Ó, a luta continuava. 42. Eu saí chorando, emocionada. A minha filha mais velha também votou lá junto comigo. Nós votamos no presidente. Vivo psicossoma. Vivo psicossoma. Votamos no... Eu votei, nós votamos no... Trabalhador, vota em trabalhador. Era isso que a gente falava. É isso aí. Professor, o que causa mais estranheza, o tema militância política, é que eu, como muitos aqui, acompanhou aquela história dos caras pintadas, né, na derrubada do Collor, do impeachment. Depois que o PT entrou, acabou a UNE, acabou tudo aquilo lá. Acabou e parece tudo. Que eles bancam a UNE e a UNE vê todo o mensalão. E acabou também. Eles dão dinheiro para dar tudo. Né? Cala a boca geral. Na última classe e algum dinheiro vai para o bolso, para a cueca, não sei para onde. Não tem mensalão, não tem dinheiro na cueca, não tem nada disso. Os estudantes não falam nada. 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 E a tudo militância comprado. Política da UNE praticamente acabou. Foram vendidos. Explodiu a militância da UNE. Se venderam. A Você verdade entendeu? É essa. E o estudante brasileiro, pelo menos, na época da ditadura, dos anos 70, tinha uma militância. O PT arranja dinheiro e compra o povo todo. Agora, eles são bons, eu faço a mesma pergunta lá que o Lenin fez antes de matarem ele lá na Rússia. Isso. O que fazer? A UNE não existe mais. Ela é financiada pelo governo. É um braço armado. Agora, eles estão tentando comprar agora o Supremo Tribunal Federal. É o último que falta. Foi isso que o Lula está tentando com o Mas o Lula é que nomeou a maioria dos ministros. Ok, mas é mesmo assim. Agora ele quis... Se de ter gente com dignidade lá em mas cima. O que fazer? O que eu, individualmente ou coletivamente, posso fazer? Temos que falar Só dessas colocar coisas na internet? Que eu falo aqui. Faz alguns anos que eu falo essas coisas. Professor, se um bicheiro consegue mandar no país, você imagina um partido político do tamanho do PT. É. Nós estamos dentro de um jogo de bichos. Os bichos maiores são os políticos. Tem avestruz, girafa, elefante.
mas os maiores mesmo são as raposas. O jogo do bicho político do Brasil, não, quem manda são as raposas, tem todo do bicho, PT. Inclusive tem Lula. Pois é, não, a PT, ele é uma raposa. Agora, o que você queria falar? Faz favor. Em questão ao termo, né, militante político, assim, a realidade que eu vivenciei e a minha experiência, eu fiquei uma década, né, na militância política partidária. E a gente usava esse termo militante, ele tinha mesmo uma conotação que hoje eu consigo ver o tanto de belicismo que eu não via na época. E o termo ativista não era a mesma coisa, não eram sinônimos. Então, para o militante, o ativista era o pelego, era o social-democrata, não era quem queria a sociedade socialista. Burguês. Era o burguês. Então, o ativista era assim, o ecologista, que não se envolvia politicamente, filosoficamente, ideologicamente. E o militante, não. O militante era quem defendia uma ideologia, era lá o socialista. Então, o que eu vejo hoje, eu não vejo que a gente é militante, não sei, eu posso estar equivocada, mas a militância, para mim, ela está muito relacionada com a luta pelos direitos, a reivindicação, a briga, sabe? É colocar o patrão no paredão. Então, tem um enfoque mais de reivindicação, até de estar no lugar do outro. Militante é a Sheila. É pena que a Sheila não está aqui hoje. Mas eu não vejo... Essa que é militante. Eu não vejo hoje, Valdo, aqui na CCCI, a gente como militante político. Não, não vejo aqui está assim, cheio de ex-militantes. Ex, eu acho. Porque, por aqui exemplo, tem duas, ó. Conselho dos 500. As duas aqui. Conselho dos 500. Porque, por exemplo... A própria Sheila também, até um certo ponto, hoje não é tanto mais militante. Quando a gente está, por exemplo, né, vamos, todos têm que estar no Conselho dos 500. Eu acho que é por aí mesmo. Mas eu acho que, assim, tem que... Calma lá. Né? Então, assim, fazer o máximo... A peremptoriedade é que deve ter sido pensada. Porque aí você está exigindo... É a ditadura. Aí é uma ditadura, você está exigindo que todo esteja... Baixar assado. E a gente aqui, eu acho que o nível de hétero compreensão nossa tem que ser cada vez maior. Por exemplo, eu tive momentos que eu me recuei intencionalmente em estado de convalescência, como você mesmo disse para mim, né? Olha, você está em convalescência. Então, eu me abstive de participar de várias coisas da CCCI. Por quê? Porque eu tinha uma questão minha. E aí, eu sou obrigada a estar lá porque eu estou na Cognópolis? Não, eu tenho as minhas questões que eu preciso, né? Ok, resolver algumas coisas de estar lá. Então, eu acho que como, né, no meu caso, existem também outros casos. Então, aí, quando você entende... É o processo pessoal de cada um, né? Assim, os trafares que cada um precisa resolver, isso vai ficando mais claro e o nível de exigência vai diminuindo. Tem um amigo meu que andou estudando um processo, sobre o processo político, a partir de palavras. Então, ele falou, pragmatismo é o processo da praxe. Se você casar a praxe com a paixão, fica tudo certo. Da praxe, não. É justamente aí a ser. A paixão levada para a prática que faz a ditadura. Então, é a praxão. Isso aí é terrível. Agora, ó, verbetógrafo, está aqui. Sinergismologia, página 40, primeira linha. Gostaria de saber o significado do segundo item, o sinergismo patológico das carências afetivas. É uma possibilidade, né? Quem sabe aquele que vai para a luta, aquele que vai para a militância política nosográfica, aquele que vai fazer... Ele está cheio de carências. Pode ser, se a gente for fazer uma análise. Então, esse sinergismo é patente. Tem raiva de todo mundo, quer acabar com os burgueses. Abaixo a ditadura. Agora, aqui tem uma pergunta boa para você, viu? É? A verbetógrafa. Gostaria de saber de que modo o papel da UNILA no pretenso modelo de formação cultural educativa aliada à militância política. Que é justamente isso que é a UNILA, né? Pois tá dando um resumo da história. Pois é, um negócio complicado, né? Parece que está ligado a um grupo PT, de São Paulo, ao PT. Ao PT.
o ex-presidente atual, o presidente tão ligado. Itaipu eles ajudou. São, eles são daqui da... Itaipu ajuda. São milhões e milhões que deram. Mas aí você tem lá como reitor... Tinha o Fórum de São Paulo. Pois é, eu não queria falar Fórum de São Paulo. Eu falei, a coisa de São Paulo. Eu não estou querendo. O Fórum de São Paulo é muito antigo. Ele apareceu depois que o Lula assumiu, mas ele já vinha há muito tempo. Já, não, ele pois é, de é mas a universidade, 1990. Ela vai ter... A universidade mesmo, a UNILA, ela vai ter uma caminhada diferente. Se a gente pensar, as universidades no Brasil, elas são criadas tardiamente, século XX. Enquanto, por exemplo, no Peru, a gente tem a universidade feita pelos espanhóis. Os portugueses não fizeram nada, não criaram nada. Então, a gente só vai ter em São Paulo na década de 1930. Então, e aqui no Rio de Janeiro, bem tarde, bem tardiamente. Então, essas universidades, elas são diferentes, são novas, são século XX, século XXI. Quem sabe se a UNILA não vai escapar? Porque quem está como reitor é um professor, o Eljo, é da academia, ele é um acadêmico da Universidade do Rio Grande do Sul. Então, pode ser que seja diferente, mas que a ideia de Lula, falei o nome, hein, do presidente, é um negócio complicado, o homem ganha 5, agora recebeu uns atrasados daquela bolsa ditadura, né, que todo mundo que foi militante naquela época... E agora, com essa coisa da verdade histórica, estão levantando todas as histórias de quem foi militante. Como eu fui, né, de partido clandestino. A gente é um salário indecente. Ô, Tânia, pergunta cretina, você vai reivindicar esse salário? Não, olha, quando começou isso, eu tinha acabado de entrar como voluntária daqui. E aí, Tânia, você não vai? Agora vai ser o nosso partido, aquele, né? Vai ser agora o BR. Então, todos nós vamos receber, você não pode fazer concurso, você isso, aquilo outro. Eu ri, digo, não, é outra coisa, agora é outra coisa. Não, você eu saiu. Não, aqui, ó, isso é igual que meu amigo perguntar para isso. Mas você é do PC, quer dizer, o Partido Comunista. Não. Eu era do PC, agora eu sou do PC. Mas como? Partido eu sou do Partido da Conscienciologia. Não, eu não sou de partido, professor. Partido é partido. Nós não somos partido. É picotado. A Conscienciologia é universalista, não pode fazer nós partido. Nós somos da... Pois é, da universalidade. Grupalidade, não. Universalidade. CCC. Mega fraternidade. Que não é partido. Não é pode inteiro. Ter partido. Nós somos contra os partidos. Temos que acabar com os partidos. E colocar a democracia CPC, pura. Código pessoal. Pois é. Consciência poliédrica. Democracia pura. Acho que você deixou o partido pelo generalismo. Generalismo é cosmismo. É universo. Estamos atentos ao universo. O AIS não tem. Tânia, aqui. Deixa eu te falar. Voltando no assunto da UNILA. O que você acha, qual que é a sua opinião, pela sua experiência aí política, seria um Fórum de São Paulo enrustido? O que você percebe? Pode falar, tá? Pode falar, eu não sei muita coisa, não, mas pela sua experiência, raciocinando você tem visto assim, aí... levemente, sem aprofundar muito. Falam desse o Fórum São Paulo, que isso é o agente mentor para fazer isso. Mas uma universidade federal, ela tem uma estrutura amarrada no MEC. O Eljo é um ex-reitor, um ex-professor de uma universidade federal, também comandada pelas fórmulas rígidas do MEC. A universidade vai crescer. Agora já tudo que foi prédio aqui em Foz, que tinha aqueles quartinhos assim com banheiro, foram alugados pela universidade para os estudantes virem. Então vão vir estudantes. Está tendo concurso, né? Estou sabendo, está tendo concurso. Você vai ter uma força antiga, que é da universidade,
que vai caminhar e não vai permitir uma ascendência do Fórum de Minas Gerais, do Fórum de Sergipe, do Fórum da Amazônia. Eu acredito, eu não acredito em nada. Eu não acredito em nada. Você admite? Eu admito que vai ser diferente. A UNILA vai ser um negócio bem interessante. Eu também como tenho as universidades, esperança por as aí. Escolas técnicas que estão se formando, né? E a gente, o que eu puder fazer, né? A minha esperança também, eu estou nessa. A esperança é a última que morre. A última que dessoma. Tânia, você pode expandir um pouquinho mais ali na sindromologia, a síndrome de Godot? Já falou? Mas fala de novo. Pois é, Godot. A ideia é que Godot é Deus, né? Deus retardatário. A peça do Beckett. Né? Essa peça do Beckett é... Godot é Deus. Então tem dois mendigos, né, que ficam a peça toda esperando o Godot. Estão esperando Deus. Né? E isso... E no final eles resolvem, vamos fazer alguma coisa, porque senão não é possível, né? Então, vamos fazer alguma coisa, vamos ser proativos. É assassino, se você fica esperando Deus, God, né? Ficou legal? Ficou? Tânia. Ficou bom? Tânia, sim. Fatologia. Fato. Fala mais um pouco sobre a honra militante com apelo às armas. Eita, pois é, logo essa. Pois é, deixa eu lembrar daquela garota de 18 anos, quando eu entrei na universidade, né? Aí teve a morte do Edson. Hoje Rio. Você está no seu dia de revisitação. Pois é, daquele está tempo, fazendo, né? Fazendo a revisita. Aí teve eu estava no primeiro ano de faculdade, né? E aí eu fui lá ao enterro, né, do estudante lá que foi morto. Se quiser saber se você está nostálgica fazendo isso. Não, não estou com nostalgia, então tá, mas eu tenho um pouco de... É, isso é chato, né? E uma evocação, não tem? Tem uma evocação com nostalgia. Pois é, eu achei que os colegas iriam estar aqui. Os colegas. Os colegas daquela época que morreu muita eles gente. Estão aí. Inclusive meu ex-namorado da época. Tem gente passando mal. Eu já levaram dois aqui depois, sim, que eu cheguei hoje. Pois é, porque escutando isso, né? Já levaram dois precisando de assistência. Sim. Você sabe, está fisicamente, tem uma para-ambulância, né? Sim. E eles levam até uma paramaca. Eles muito levaram bem as pessoas. Que bom, professor. Tomara que todo mundo está pensando outra coisa. Nem gente tá... conhecida. Bem conhecida. Tânia, na frase enfática aqui, você poderia falar um pouco sobre esses agentes políticos diplomatas? O agente político diplomata? Ele é diplomata, ele é fraterno. Ele é político, ele está interessado nos direitos e nos deveres. Porque a ideia da política, a definição assim mais ampla, são direitos e deveres. Mas esse agente, ele é efetivo, né? A gente está dizendo que pode mudar dessa desassistência comunidade. Ficou claro? Eu consegui explicar? Sim, sim. Quer dizer, eu estou dizendo que pode mudar, quer dizer... esse ativismo anticosmoético passa a ser uma ação efetiva, mas cosmoética. Não entendi. E o agente político-diplomata, né? A gente pode ser o tempo todo nas menores situações, né? Quais são os políticos que ainda não se pronunciaram? E as políticas também. Se de vez tem algum... Estou catando um pouco, porque senão eles ficam calados. Se de falar. Temos silêncio? Então eu quero falar. Né? Tem aqui o homem da política científica. Ele sabe falar também. Pois é, política científica. Política é diplomata. É. Olha só, aqui vocês olharam no item 12 da bibliografia, tem um artigo, meu e da professora Rose, nosso artigo, que nós apresentamos no primeiro, o item 12, no primeiro Congresso Internacional de Grupo Carmalogia.
Ali a gente fala bastante dessa história, né, que a gente vivenciou efetivamente. Isso, também tem um artigo da Tânia Guimarães, o item 4, leem também uma olhada, politicologia e cosmoética. Quer dizer, você está indo para a política ela não precisa ser negativa o tempo todo. Ela pode ser também. Tem também o Reich aí, escuta Zé Ninguém. Ah, esse aí. É. Também o Reich. Tânia, tem só uma correção, não sei se alguém já falou, na principiologia. Na princípio? É, na terceira linha, veio uma hífen aqui. Ficou já falou? Não, a gente tinha visto. Princípio? Tânia. Na página 40. Ah, tá. Do exemplarismo, né? Tá com traço, né? Devia estar em algum final de linha. Aí mudaram. Tânia, aqui, do teu lado. Na página 41, na trinomiologia, maturidade, discernimento e perdão. Tu poderia falar um pouco sobre isso? Principalmente sobre perdão? É difícil, né? O militante político, ele é agressivo, ele não perdoa, ele quer eliminar, quer revanche, quer tudo isso. Isso, quer... Então... Quando mas o militante se transforma no carrascão, a política dele vira o carrascal. É assim que eles falam. Carrascal, né? Isso é terrível. Onde é que está? Maturidade, discernimento, perdão. Quer dizer, você faz esse... Pede perdão também, né? Você com a maturidade, você com o discernimento que a gente está procurando, já que estamos na CCCI, a gente pede perdão, oferece perdão e trabalha com isso. Ok. Sim. Mais baseado na parapolítica, que é a verdadeira política. Os colegas evolutivos que participaram dessa época, que poderiam estar presentes aqui ouvindo a nossa discussão, ouvindo os nossos pensenes também sobre as ideias, eles estão aí também aprendendo dessa parapolítica. Tânia. Talvez fazendo cursos, né? Ali na página 40, na fatologia, aí de baixo para cima, na oitava linha. De baixo para cima, fatologia. Isso, oitava linha. 7, 8. As respostas pragmáticas aos problemas da geopolítica ativa. Você poderia falar sobre esse item? Ué. A situação está acontecendo, por exemplo, agora no Brasil, né? A gente tem... Está acontecendo um negócio complicado. Eu acho que isso que está acontecendo com o ex-presidente Lula pode ser bem interessante. Quer dizer, essa discussão de alguém que ele nomeou para o Supremo e está fazendo a crítica. De repente, isso pode modificar essa situação. Quer dizer, pode modificar, isso pode ter um... Ó, nós tivemos o presidente Collor, que, assim, num rompante, né? Foi um rompante, isso não foi. Os estudantes indo para a rua pintar a cara, os caras pintados. Isso parecia que não ia dar em nada, não se esperava, né? Depois de anos e décadas de ditadura. Mas aconteceu e aconteceu alguma coisa bem interessante, houve uma modificação, ele saiu da presidência. Mas vejam, esse país já está lá, já está aparecendo, já é senador, foi reeleito, mas pelo menos ele saiu, porque aquilo ali era uma coisa complicada, tão complicada como foram os governos do presidente aí, do... Eu nem falo o nome dele. Eu votei 3 vezes nele, né? Então é... Para não votar uma vez. Então, pode ser que modifique.
Quem sabe? Existem já alguns deputados federais, alguns senadores que são bem interessantes. A gente precisa prestar atenção a esse Rogoff, né? Eu estou de olho nesse deputado federal. Vamos torcer, né, para essas singularidades, essas aves raras que estão querendo aparecer. O Brasil precisa disso. Então, Tânia, agora você permite a gente abrir um parênteses? Nós vamos entrar em outra militância. Militância de energia. A política continua. Pessoal, por favor, né, nós pedimos para desligarem os celulares e, por favor, para também não teclarem os computadores na hora da mega euforização. Muito obrigada.
Está sentindo bem? Tá ligado? Você sentiu as energias do campo? Olha, eu senti. Cheguei a... Assim, meu maxilar estava preso. A sua, nossa posição tá. Meu maxilar ficou meio preso, assim, sei lá, rígido. Ah. E eu senti o laringo muito forte. Parecia que tinha um colete aqui. E alguma coisa puxando dos dois lados. É. E, sei lá, tá bem agora? Tô. Então tá bom. E você, como é que foi? Para mim, eu senti, a única coisa que eu senti disso tudo, assim, tanta energia que teve aqui, foi mais assim, um pouco nas mãos, nas palmas chagas, e fiquei me sentindo tranquila. Foi só isso. Você que estava mexendo ontem lá no cachorro, sim, né? Mas você precisa de ter energia nas mãos para segurar. Uhum. O bichinho estava brabo. Estava. Mas você saiu bem com ele, né? Não veio uma pessoa pegar. Vê, eu, né? Até ri, porque, né? Eu já disse para ele. Mas tudo... depois não fez mais barulho, não. Não, não, é só porque ele já se assustou com a coleira. Ah, o negócio, sei, era o susto, ela não queria, ela colocar a coleira. É. É, se deixasse lá sem pegar, então ela ficava tranquila. Ah, então tá bom. Mas e o chefe aí, como é que está? No princípio, o cardiochakra estava, né, um pouco alterado, depois foi acalmando. Interessante, foi um tipo padrão TENEPS, né, energia. Ela, aquela vibração e aqui na base do esfenoide. É padrão TENEPS, você está certo. É isso mesmo. O campo estava desse jeito. Estava desse jeito e ainda estava até o momento aqui, antes da pergunta, ainda estava sentindo aquele... Né, e fica na base do esfenoide, aquele processo de dilatação. Alternante. É. Energia. Pulsando e foi acalmando, no final... Você está bem tá... por dentro da história, hein? Você está bom, hein? Você está bom. Está ótimo. Mas o nosso amigo uma vez veio, eu falei assim, ó, seu pai vai chupar no dedo. Hoje você fala para ele lá a mesma coisa. Sabe? Manuel. Mas agora, ó, foi bom, vocês têm energia muito positiva, positivo mesmo. Eles ajudaram a gente aqui. Sim. Antes disso, eles tiraram dois políticos antigos aqui, que estavam um pouco alterados. Dois o quê? Dois políticos. Sim. Sabe? Aí do Brasil. Levaram. Encaminharam. Agora, eles fizeram assistência para outros aí. Fizeram assistência a partir daqui. Quer dizer, vocês são uma boa equipe. Bem instalada. Muito bom. Fica firme. Muitas graças.
Então, como é que foi aí você? Então, professor, eu senti a princípio, eu achei que eu fosse me atrapalhar porque eu estava nervosa, só que aí eu fiquei calma, eu que parecia que iria me atrapalhar, que foi o cardiochakra, ficou tranquilo. Mas eu senti uma pulsação bem pontual aqui, bem pontual mesmo nessa região aqui, que fazia e vinha, ligava aqui nessa direção, né? E um enchimento, assim, como se fosse eu tivesse toda inchada, né? Ia inchando, inchando, inchando. E eu tentava segurar... Seu balão alemã que chama. Então, eu tentava segurar a respiração, porque achava que fosse sair voando, qualquer coisa assim. E teve uma hora que eu perdi a noção do espaço e tempo, né? Mas tentando perceber essas sensações no meu soma. Mas foi. Eu me senti bem, estou me sentindo muito bem. Está ótimo. E você? Então, assim, no começo eu tentei exteriorizar, né? Mas vi que não rolava, né? Daí eu deixei. Eu senti vindo a energia, né? Veio meio pelos pés, assim, subindo. É. E daí ficou nisso um tempo, né? Relaxei. E daí depois, dois momentos, daí eu consegui entrar na exteriorização, né? Também foram em padrões, né? Dois ciclos assim, de intermitência. Né? E daí depois achei estranho que, por duas vezes, parecia que eu aspirava algo, ao invés de exteriorizar pela narina, né? Que é o mais comum. E daí depois eu percebi assim que a Sônia parecia que sumia realmente, né, de tanta energia assim em torno dela, né? E daí depois por final assim teve bastante exteriorização pelo umbílico chakra. E daí acabou. Você está sentindo bem, né? E você, como é que foi? Bom, o cardio acelerado desde o começo até agora direto. É uma grande novidade. No começo eu senti como se a energia chegasse e saísse. E depois eu procurei, apesar do cardio bem acelerado, eu procurei sim manter uma calminha mental e senti o campo. E eu senti o campo assim, bastante assistencial. Não sei falar se foi feito assistência, imagino que sim. Até pensei em algumas questões, falei, vou aproveitar, né, que eu estou aqui, vou pensar no pessoal para ver se ajuda alguma coisa. E agora, no final, eu senti assim, braços e mãos bem desconhecidos, estava bem gostosa a sensação. A única coisa que me atrapalhou um pouquinho foi o cardio, mas eu procurei acalmar e senti. Está domesticado, né? Pouco a pouco. Agora, uma coisa que eu notei aqui no campo é que, no fim, eles deram assim, uma espécie de geral, sabe? E nem sempre eles fazem isso. É como se enxaguasse tudo de uma vez. Durante alguns minutos, eles fizeram isso. Enxaguaram tudo com energia. Mais para o final, você fala. Foi. No finalzinho. Enxaguar no fim. É como se fechasse o campo. Entende? Interessante isso. Não é sempre que eles fazem isso, não. É porque o ambiente está bom, sabe? Vocês cederam muita energia. Se a gente precisar, a gente apela. Nossa professora Tânia, para vocês. Professor Valdo, só antes de devolver a Tânia, aqui no verbete do dicionário, na introdução, o senhor coloca lá no finalzinho, busco viver a condição de pensador, pesquisador, parapsíquico, conscienciólogo, permanente e ativo. O senhor acha que a gente pode conseguir essa condição a partir de quando? A partir da TENEPS 24 horas, da dispersidade? A partir do momento que você tem conscientização do valor disso. Na hora que você tem essa conscientização, as consciências amparadoras ajudam. E a pessoa, ela se firma. Ela garante o resultado do trabalho. Isso é que importa.
Agora, a gente tem que pensar, você tem que pensarizar, fazer pesquisa e mexer com o parapsiquismo, principalmente com as energias. Agora, aí, nós somos pré-serenões, mas devemos ser conscientes, autoconscientes, lúcidos do processo. A gente aumentando a cognição, o conhecimento sobre isso, a assistência vem, mais força, então, funciona mais. A gente é igual já esse poderia. Caso agora, ó, de acabar o campo e desenxaguar tudo, dar uma limpeza, como se tivesse tudo pleno, fechar o processo. Isso não é sempre que consegue, faz. Então, entende? A gente já é tem... É porque havia muita inter-relação. O processo estava denso, sabe, consistente em matéria de energia. Eu estava notando mesmo como se fossem os lençóis de ectoplasma, sabe? Eles acalmaram tudo no fim. É a corda do soneto, a cereja do bolo, entende? Nesse segundo campo, o senhor acha que teve central extrafísica de energia? Pois é, mas eles mexeram. Parece, né? Nos dois. Eu percebi nos dois. Nos dois, hoje está mais no tranquilo segundo. Aqui. A professora Tânia acalmou tudo politicamente. Acabou com a militância. Está certo. Então, quer dizer, professora, em síntese, basta a gente querer e se conscientizar. A partir desse momento evolutivo, a gente já tem essa condição. Conscientização. O problema todo é esse. A hora que... Porque conscientizando, você vai ter ambiente receptor de receber do amparador aquilo que precisa. Isso muda. Professor, obrigado. Eu gostaria de compreender melhor o autoencapsulamento e o encapsulamento. Que critérios que você utiliza, que você não, já consegue é fazer isso? Não, sempre você ajudar outra pessoa, não pensar muito em você. Mesmo quando você faz o encapsulamento para você, você tem que pensar que o objetivo também é ajudar os outros. Respaldar o outro. Se você pensa assim, a assistência vem com mais força. Quer dizer, o critério é amparabilidade e intenção, né? Quer dizer, intenção e amparo. Agora, né? Com o passar do tempo, isso fica mais ou menos assim, rotineiro. Fica fácil. Sim. Não é difícil, não. Entende? Outra coisa, é só você pensar. Quem manda em você, no ambiente seu, quer dizer, no seu olho pensando, na sua parapsicosfera, é a sua consciência, é a sua vontade, é a sua determinação. Uhum. Então, isso é mais do que óbvio. Tem que ser assim. É desse jeito que funciona. Entende? Sim. O processo da vontade, da energia, funciona desse jeito, atua desse jeito. Então, isso sempre funciona. Agora, o problema é a pessoa ter autolucidez disso. E ela admitir, ela ter confiança nisso. É autoconfiança, né? É. Eu, depois das mini tertúlias, eu comecei a perceber mais meu campo energético. A extensão dele. A mini tertúlia, às vezes, como tem menos gente, é mais fácil deles manobrarem. Eu fiquei entendeu? Um tempão assim. Pois é, que tem menos gente e gente selecionada, não é qualquer um. Entendi. Entendeu? Eles trabalham melhor a pessoa. É. A mini tertúlia tem essa vantagem. Mas então. Tânia, alô? Olá, Tânia, ó, aqui no B. Tá falando. Na página 40, Codigologia, o segundo código, os códigos da vitimização grupal. Vitimização grupal. Há uma hipótese, né? Que as pessoas que participam de grupos, que participam de grupos revolucionários, grupos políticos bélicos, eles são vítimas trocando para algozes, né? Então, existem códigos dentre esses grupos. Por exemplo, nessa minha situação de quase, que eu relatei ainda há pouco, né? Quando eu acabo saindo lá do Partido Clandestino, eu nunca poderia falar aquilo, tanto que o colega falou, mas Tânia, você sabe o que é centralismo democrático? Quer dizer, é um código fundamental da militância política. E
Eu digo, eu sei, mas isso é suicídio e eu estou saindo. Então, naquela situação, vítima é vítima e algoz, algoz, vítima. E existem esses códigos. Tá, respondi? Só mais uma. Consegui responder? Sim. Na mesma página 40, na fatologia, tem o choque das guerras de papel na academia. Ah, sim. É academia, né? É um local bélico, um local de militância. E eu fiz parte durante décadas, né? E escrever artigos, fazer o mestrado, doutorado. Você chegou a pregar papel em poste? Fazer o quê? Pregar papel em poste. Papel, sim. Eu fazia pichação do partido clandestino naquela época, na ditadura. Na época da academia, as guerras de papéis, os concursos, você não ser chamado para aquela banca daquela pessoa que foi filmada na defesa de mestrado ou de doutorado, você não ser da banca. Então, você não vai aparecer. São guerras de papel, né? Aqui, a guerra de papel, eu tô ressaltando um local que eu participei muito tempo. Que eu participei muito tempo, academia. Na universidade que eu fui professora. Tem lógica? A mim. Eu olho para lá e eu não enxergo ele, porque eu estou sem óculos, né? Mas vinde eu olho para lá. Vinde a mim. É. Tem lógica? Eu não sei onde que ele está. Ah, está ali. Ah, está ali. Eu vi a Sandra. Tem lógica? Beleza. Você está sem óculos por quê? Porque eu não leio, eu sou míope. Então, com óculos, sim, eu não leio essa letrinha. Ah. Então, eu fiquei... Eu só estou vendo... Eu estou vendo, assim, tudo... É. De mené. Deixa eu ver se eu tenho... O que você quer falar? Fala. Então, professor, há duas tertúlias eu perguntei para o senhor sobre a Omni comunicologia. E hoje o que o senhor escreveu é exatamente isso, né? O Matrio Pensene da assistência transcrito na escrita. E aí eu queria que o senhor falasse um pouquinho mais do item número 14 da página 2. O 14 é o frasismo. Isso. Por exemplo, eu faço frases o tempo todo, especiais para os temas que eu abordo. E eu também aponto muitas frases de outras pessoas. Algumas, sem falar de onde veio, porque às vezes aquilo apareceu do falado ou do falar popular. Então está entre aspas, ou às vezes está em itálico. E outras frases, eu digo o que é o processo da indicação mesmo, é o problema de você fazer uma citação. Então, o frasismo está no meio disso. Agora, eu acho que frase é uma coisa muito séria, por isso que eu criei as frases enfáticas no verbete da enciclopédia. E as frases... É para fazer uma síntese do problema, uma coisa mais séria, para a pessoa não ter dúvida daquilo que ela leu. Sim. Entende? Já é uma interpretação a favor do leitor ou da leitora. Agora, aqui no dicionário tem muitas frases que a gente usa sempre. De vez em quando tem alguma que a gente ressalta, inclusive com letra diferente, etc. Entende? Essa tem a frase síntese, né, que você utilizava nos 700. Tem a frase síntese, tem a frase enfática, tem muitos tipos de frase, né? Agora, junto com as frases, nós temos também os vocábulos. Sim. Por exemplo, aqui eu falo expressões bivocabulares. Mega pensenes trivocabulares. E tem mais. Aqui embaixo mesmo tem alguma coisa nesse sentido. Por exemplo, sobre o processo, palavras-chave. Olha lá, palavras-chave. E tem algumas coisas, termos, sesc, pedais. Tudo isso é para chamar a atenção. Só de palavra aí, você vê quatro que eu falei. Mas tem, ó, expressões conscienciológicas. Expressões curiosas,
Isso tudo chama atenção. Agora, eu falo, adjetivos bem colocados. Sim. É outra coisa séria. Eu lembro da lá atrás, né, no numerograma, lá no Rio de Janeiro, que o senhor falava da ideia, uma ideia por linha. Isso já caiu há muito tempo. É, tem várias ideias por linha. É. Sim. Mas a ideia por linha, ela funciona aí. Sim. Mas o aí traz... dentro, ela tá, está íncita. Sim. Dentro disso. O senhor traz agora, Tânia, nós esperamos mais uns 100 verbetes da sua parte, com o livro que vem por aí, etc. tal, tá certo? Parabéns. Agora, ó, traz mais, porque você, o ambiente aqui, ó, você melhorou o ambiente para o seu trabalho. Você é bem assistida. É, não, mas você, a base é sua. Você é a nossa vedete do dia, a estrela. É a Lady Tânia. Tá certo? Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. Hoje tivemos 62 assinaturas no livro de presença, 25 perguntas presenciais e 12 perguntas online. Os recados de hoje. Temos o Djalma sobre Jornada Internacional de Conscienciometrologia, o Lindomar sobre a Holoteca, a Mercedes sobre o Conselho dos 500 e a Laysa sobre Semana da Invexis. Boa tarde a todos. Gostaria de convidá-los para uma palestra online, dando sequência aos eventos pré-Jornada Internacional de Conscienciometrologia. Vamos ter a palestra do professor Albert Alves, sobre Conscienciometrologia e Proexis. Ele vem a convite da APEX. É uma palestra online no dia 2 de junho, às 15 horas. Tá certo? Se vocês quiserem participar, é www.apexinternacional.org, às 15 horas, dia 2 de junho, sábado. Convido a todos. Muito obrigado. Boa tarde a todos. A Holoteca comunica que continua com a sua abertura noturna. Todos os sábados, das 18 às 21h30, a Holoteca está aberta para atender as pessoas que durante a semana têm pouco tempo para fazer suas pesquisas. E também para as pessoas que querem contribuir com os trabalhos internos da Holoteca. Neste sábado, teremos aula com a professora Ana Maria Pereira e, em seguida, trabalhos com acervo e também a pesquisa. Uma boa tarde e até sábado. Hola a todos, boa tarde. Hoje é o último dia para apresentar, enviar em assuntos de interesse para a comunidade, que será para compor a pauta da próxima Assembleia do Conselho dos 500, a realizar-se el 24 de junho de 2012, domingo. Eu quero agradecer, em nome não só meu, sino de todos os conselheiros que formamos parte do Conselho dos 500, obrigada por a colaboração de todos e espero ver-los no dia 24. Muito obrigada. Olá, a Sinvexis, o CIEC e a IAC. Tenho o prazer de convidá-los a participar da 8ª Semana da Invex, que se realizará do dia 15 de julho a 22 de julho, no campus Discernimento. No dia 15, teremos o curso Atacadismo Assistencial Teático, Desafios e Oportunidades, ministrado pelos professores Wagner Alegretti e Nancy Trivelato. No dia 21 e 22 de julho, teremos o curso Campo Assistencial Holossomático, com o professor Hernandes Leite, no Salão das Dinâmicas do CAEC. E no período de 16 a 19 de julho, teremos o 10º Congresso Internacional de Inversão Existencial. Hoje eu gostaria de destacar as atividades do segundo dia do Congresso, no dia 17 de julho. Nós teremos 6 conferências, exposição e debates de painéis. E para fechar o dia com chave de ouro, teremos um talk show com o professor Marcelo da Luz, autor do livro Onde a Religião Termina. E também o professor Marcelo, para destacar, né, esse fechamento no segundo dia do Congresso, ele terá 1h40, ou seja, 100 minutos com os participantes da Semana da Invex, para falar da sua experiência como maxi-dissidente da
instituição religiosa do catolicismo. Então, é uma grande oportunidade para, em loco, diretamente com ele, tirar todas as dúvidas e saber como que ele fez essa virada de mesa. Então, todos estão convidados. As inscrições podem ser feitas na Assinvexis ou aqui no campus CAEC. O telefone do CAEC é 45-3525-2652 e o e-mail é caec@caec.org. Obrigada. Para amanhã teremos o verbete Autodecidibilidade, a especialidade Decidologia, de autoria da professora Neida Cardoso. Obrigado pela sua presença e até amanhã.